Muito boa tarde a todos os munícipes da cidade de Prudente Morato, cidade pertencente à Grande São Paulo. Eu todos aí, uma ótima tarde, sábado, né? Mais uma tarde aí, sábado, mais um sábado aí, mais um final de semana aí já, né? E tenho todos aí, final de semana aí, com muita diversão, muita produção, né? Depois de ter trabalhado aí a semana toda, todos os trabalhadores, né? Todos aqueles que levantaram esse país durante a semana, que estão levantando esse país, né, em todos os setores da economia, né, aqui no Brasil, aqui de São Paulo, são a esses os trabalhadores, aqueles que realmente faz jus aí, né, a todo o trabalho, né, nacional. Fica aqui, tenham todos aí um bom descanso a todos vocês, pois somos nós, somos vocês que levantamos esse país, que fazemos com que esse país cresça cada vez mais. Porque é a cidade de Morato. Estou atravessando aqui a Avenida de São Paulo, uma das avenidas importantes aqui da cidade e que liga com vários municípios ao entorno aqui da capital, dá acesso aqui a Caieiras, a Franco da Rocha, entre outras cidades, dá acesso também, né, a rodovia que dá acesso à cidade de Jundiaí, Cajamar. E um forte abraço aí a todos os paulistas e paulistanos. Meu nome é Douglas Caifes. Caso você seja inscrito no meu canal, se inscrevam, compartilhem com seus amigos, as suas redes sociais. Muita informação, muita prestação de serviço. E é isso aí. E sejam todos bem-vindos a essa bela cidade pertencente à Grande São Paulo. Isso aqui é um dos ônibus que faz parte aqui, né, dos 90 bairros, distritos e localidades, e atravessa um dos bairros chamada Vila Suíça. Forte abraço aí a todos os moratenses. Boa tarde e um ótimo final de semana a todos.